Exatamente, item 14, processo número 48500.002381/2012-07. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidroelétrica de São Francisco, CHESF, em face do auto de infração 109 de 2012, lavrado pela SFE, que aplicou a penalidade de multa em decorrência do descumprimento do cronograma de implantação das obras referentes ao lote B do leilão 6 de 2010. Relator, diretor Edivaldo Alves de Santana. Por meio do contrato de concessão 20/2010, foi concedida à CHESF a construção das instalações relativas ao lote B do leilão 06/2010, interligando as instalações da rede básica associadas às ICGs LT230KV, Igaporã, Bom Jesus da Lapa 2 e subestação Igaporanga. Foi fixado dia 23/5/2012 como limite para a implantação das instalações. Pelo TN77, de 24/4/2012, a SFE notificou a concessionária pelo não cumprimento do cronograma. Após manifestação, em 21/5/2012, a SFE emitiu o auto de infração com multa de mais de R$ 2.200.000 por considerar insatisfatórias as alegações apresentadas. A infração foi enquadrada no artigo 6º, inciso 12, da Resolução 63 de 2004. Em 27/6, a empresa apresentou recurso administrativo. Em 29/8, a SFE emitiu análise do pedido de reconsideração, que manteve a decisão do AI. Em 10/9, o processo foi a mim distribuído. Em 19/9, solicitei à Procuradoria-Geral a análise do assunto, foi feito pelo parecer 529, de 1/10/2012. É o voto, é o relatório. Procuradoria. Matéria foi examinada pela Procuradoria por meio do parecer 529. Esse auto de infração, ele essencialmente tem a constatação de um atraso injustificado de 17 meses na implantação do objeto desse contrato de concessão. A defesa da empresa, essencialmente, é que ela entende que tem uma dupla punição por esse atraso, tanto por conta da aplicação da multa administrativa, como as outras previsões normativas de perda de receita e de penalização da parcela variável. E também sustenta que o atraso na conclusão da obra decorreu de atos que não são de responsabilidade do agente, questões ambientais e coisas do tipo. O que entendeu a Procuradoria nesse parecer é que, embora o licenciamento ambiental seja um procedimento naturalmente complexo, extenso, uma parcela desse atraso se deveu à demora da CHESF em prática de atos relacionados ao próprio licenciamento. E justamente por conta desses atos, desses atrasos que são imputados à própria CHESF, que ela está sendo penalizada. Em relação à alegação de bis in idem, né, o entendimento é que a multa administrativa aqui da 63 tem natureza jurídica diferente daquelas outras consequências do atraso. Essa aqui tem a natureza de processo administrativo sancionador, com um apenamento mesmo. As outras têm natureza de regulação, então não se confundem. E o fato de que a lei possa prever para o mesmo fato dois tipos de sanção diferentes não significa que isso caracterize um bis in idem. Em relação à dosimetria, também a Procuradoria entendeu que há proporcionalidade na fixação da pena. Em relação à base de cálculo da penalidade, isso também já foi diversas vezes examinado pela Procuradoria e pela diretoria, que a base de cálculo de fato se dá sobre o faturamento. O que tem que se respeitar é o limite de 2% da RAP, não que a base de cálculo seja a própria RAP do empreendimento. Portanto, a Procuradoria, na linha do que foi examinado pelo parecer, opina pelo conhecimento e desprovimento do recurso da CHESF. Como ressaltei no relatório que precedeu este voto, a data de início de operação comercial das instalações seria 25/5/2012. O atraso será de pelo menos 17 meses, visto que a operação comercial, segundo informações da SFE, ocorrerá somente em 13/10/2013. Em sua manifestação, a recorrente alegou que o atraso da conclusão do empreendimento ocorreu em virtude da su uma das razões, né? Superficialidade das informações disponibilizadas para o leilão, relatório R3, e da demora dos órgãos ambientais na análise dos pleitos.
Bom, também tive um caso assim na semana passada em que a empresa alegava dupla penalidade por não ter recebido a receita durante esse período. Eu vou incluir dois parágrafos sobre isso também no voto. Em relação à qualidade das informações constantes... Vê se cria um terceiro. Mas tem que colocar. Em relação à qualidade das informações constantes do relatório R3, a SFA esclarece que a empresa teve a oportunidade de analisá-lo antes da realização do leilão e poderia ter precificado o risco envolvido por eventuais falhas existentes. A empresa poderia até mesmo não ter participado do certame. Ademais, foi a própria Chesp quem realizou os estudos, projetos de engenharia e relatórios ambientais que ela está desqualificando. Ou seja, o relatório R3 tem uma importante participação da Chesp em sua elaboração. No entanto, como demonstrado pela SFE, no que pesa o licenciamento ambiental ter sido naturalmente extenso, 521 dias para processo de licenciamento, apenas 196 dias não são imputáveis à Chesp, a parcela de atraso deveu-se à demora da Chesp na apresentação dos documentos necessários ao processo de licenciamento e é exatamente em virtude desse atraso que a transmissora está sendo apenada. Nesse contexto, está consistente o AI lavrado pela SFE, como já o considerou a Procuradoria-Geral no seu parecer 529, que afastou todos os argumentos apresentados pela Chesp. Adicionalmente, compartilho com o entendimento da Procuradoria de que procede a dosimetria da multa, uma vez que representa apenas 0,0375% da receita líquida da empresa no período 5 de 11 a 4 de 2012, ou seja, bem inferior ao máximo que seria de 1%, conforme dispõe a resolução 63. Portanto, destacar que, segundo a SEM, o atraso na conclusão dos empreendimentos de análise impactará diretamente na entrada em operação de 14 usinas eólicas que participaram do leilão 03/2009. As usinas aptas a entrar em operação comercial da data definida no citado edital farão jus ao recebimento da receita da venda. Esse pagamento será efetuado pelos consumidores, independentemente da energia estar ou não disponível, desde que o atraso seja motivado pela transmissão, ou seja, a usina tem que estar pronta. Assim, estimou esse custo em aproximadamente 200 milhões. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.023.81.2012.07, voto por conhecer no mérito negar provimento ao recurso da Chesp, mantendo a íntegra o AI 109/2012, que aplicou penalidade de multa de R$ 2.240.696,73, que deverá ser atualizado nos termos da legislação vigente. É o voto. Que em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Decidi por conhecer no BNH provimento, recurso interposto pela Chesp, mantendo na íntegra o auto de fração 109 de 2012, que aplicou penalidade no valor de R$ 2.240.696,73.